Valor de R$ 622 para o salário mínimo foi publicado hoje no Diário Oficial da União. Estudantes que fizeram o Enem já podem consultar os cursos e vagas disponíveis no Sistema de Seleção Unificada, o SISU. E ainda nesta edição, você acompanha como foi o concerto de Natal que levou mais de 80 mil pessoas ao largo de São Sebastião. Isso e mais agora no Jornal da Cultura. Olá, boa noite para você. Uma missa no Largo de São Sebastião marca a apresentação da imagem de Nossa Senhora da Amazônia, que foi concebida por um artista plástico amazonense. Os detalhes com o repórter Fernando Reis. Olá, Bia. A imagem de Nossa Senhora da Amazônia vai ser conhecida hoje com a missa que está começando aqui no Largo de São Sebastião. E quem vai dar mais detalhes sobre essa nova santa amazônica é o padre Reneu Stefanello. Como foi concebida essa imagem? Então, é uma celebração na qual nós queremos ter presente um grande momento mariológico. A obra de arte é a expressão da cultura e do amor mariano que está no povo amazonense. Essa aqui é a imagem que foi concebida por um artista local. Vocês vão revelar durante a missa, é isso? Durante a celebração, no início da celebração, vamos revelar o nome do artista, que é de Manaus e teve a grandeza da obra em caracterizar a presença de Maria com traços profundamente femininos. E ela traz no colo aquele menino graciosamente chamado de Curumim, que seria o Jesus Curumim. Muito obrigado. Comecei aqui com o padre Reneu Stefanelli, que é o coordenador da nova imagem da Nossa Senhora da Amazônia. Lembrando que a missa vai até às 7h15 da noite. E você é convidado aqui no Largo São Sebastião. Eu volto com você, Bia. Obrigada. A partir de hoje, os mais de 80 mil estudantes do Amazonas que realizaram as provas do Enem já podem consultar os cursos e vagas disponíveis no Sistema de Seleção Unificada, o SISU, do Ministério da Educação. Os estudantes devem entrar no site sisu.mec.gov.br para consultar as vagas ofertadas pelas universidades públicas e concorrer a elas contando com a pontuação do Enem. Segundo o MEC, entre os dias 7 e 12 de janeiro, o estudante deve se inscrever no SISU informando o número de inscrição e a senha do Enem 2011. Ao final da etapa de inscrição, o sistema seleciona automaticamente os candidatos com as melhores classificações em cada curso. O MEC informa que cada instituição vai analisar o resultado de forma autônoma. Mas, para as inscrições no programa Universidade para Todos, o ProUni, é necessário que o candidato tenha feito pelo menos 400 pontos na média das 4 notas do Enem. Foi publicado na edição de hoje do Diário Oficial da União um novo valor do salário mínimo de R$ 622. O valor passa a vigorar a partir de 1º de janeiro e corresponde a R$ 20,73 por dia de trabalho. Atualmente, o valor do salário mínimo é de R$ 545. O acréscimo é de 14,13%. O valor de reajuste do mínimo é calculado com base na inflação dos dois anos anteriores, acrescido do percentual de crescimento da economia do ano anterior à validade do novo valor. Embora ele não seja o ideal, né? Porque nós como sindicalistas a gente pede sempre mais e gostaríamos que nosso trabalhador, o nosso povo, a nossa população estivesse ganhando muito mais. Não é muito, mas o que a gente pode fazer é se conformar, né? Segundo dados do Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos, DIEESE, o brasileiro precisaria de um salário mínimo no valor de R$ 2.349 para conseguir arcar com todas as despesas básicas. Mesmo assim, os representantes de categorias comemoram o reajuste. Principalmente que o aumento do PIB do Brasil hoje foi muito alto, né? A expectativa é que 2012 vai ser melhor para todo mundo, né? Tanto para a classe trabalhadora como a classe do funcionário público, como os aposentados, vai ser um impacto muito bom. Veja ainda nesta edição. Concerto de Natal leva mais de 80 mil pessoas ao Largo de São Sebastião. Já no próximo bloco, a assinatura de convênio garante internet banda larga para o município de Iranduba. Olá, galera! Vertical Rock, o programa mais rock da TV Manauara,
com muita informação para você, bandas ao vivo e matérias rodando pela noite de Manaus, não é isso, Mr. Frank? É isso aí, e você que acompanha o Vertical Rock, ele vai ao ar toda quarta-feira, 10h30 da noite, e se você perder, não se preocupe, porque tem uma reprise especial todo sábado, 4 horas da tarde. Passadas as festas de Natal, muitas pessoas voltam às compras e para tentar manter a ordem no trânsito, a Manaus Trans anuncia a Operação Réveillon. Multidão, compras de fim de ano e desrespeito à sinalização de faixas e semáforos. Esta é a combinação perfeita para tornar o trânsito caótico. O número de agentes de trânsito em Manaus saltou de 180 para 400 este ano. Mas os de respeito às regras de trânsito, tanto por pedestres quanto por condutores, vão na contramão dos investimentos em recursos humanos. Esta pedestre é vítima diária do desrespeito às regras de trânsito. Eu acho que devia ter mais pessoas do trânsito orientando na hora de pico, que aí há muita confusão nesse horário, no horário de pico. Até os mototaxistas, conhecidos por serpentear as ruas em manobras radicais, reclamam das constantes retenções. Como a nossa cidade está muito imprensada, não tem como abrir mais os níveis das nossas ruas, né? E o aumento dos nossos veículos está aumentando cada dia mais. Ainda mais fim de ano, as pessoas estão comprando seus carros, seus veículos, e está ficando um fluxo muito alto dentro da nossa cidade de Manaus. Aí fica complicado até para a gente que está de moto, que é mais fácil desviar, mas a gente consegue até ficar dentro do nosso trânsito. Este condutor afirma que o trânsito de Manaus está mais desordenado que o de São Paulo, a maior metrópole brasileira. É pior tudo. O pessoal anda na rua, pedestre, o cara bateu no meu retrovisor, não respeita, motoqueiro. Bem pior. Para contornar tantos contratempos, o Manaus Trans lança a Operação Réveillon para assegurar a fluidez do trânsito e prevenir acidentes. Na Colônia Antônio Aleixo nós vamos trabalhar com 10 agentes. Na Avenida Itaúba, no Jorge Teixeira, nós estaremos trabalhando com 38 agentes. No Sambódromo, que é o Réveillon Gospel, nós estaremos trabalhando com 30 agentes. E na Ponta Negra, que será a nossa maior preocupação quanto à atuação da Manaus Trans, nós estaremos trabalhando com 190 agentes, para com isso facilitar o acesso às pessoas que vão se deslocar. O município de Iranduba vai receber 35 quilômetros de fibra ótica. O convênio, no valor de R$ 2,5 milhões, de reais, foi assinado hoje à tarde entre a Sudam e o governo do estado. A fibra ótica vai proporcionar acesso à banda larga de internet com maior velocidade e qualidade. Iranduba é o primeiro município do interior que recebe este serviço. O vice-governador José Melo presidiu a solenidade representando o governador Omar Aziz. O superintendente da Sudam, Djalma Castelo Branco, destacou a importância do convênio assinado. A Sudam tem uma importância significativa na Amazônia e tem, logicamente, para o estado do Amazonas, que é um estado de economia pujante, da Zona Franca de Manaus. Mas, graças a Deus, nós conseguimos agora retornar esse trabalho conjunto, trabalhando muito bem conjunto com o governo do estado, graças ao governador Omar Aziz, com a Sudam, com a SUFRAMA. Então, isso é um motivo de grande alegria para nós que sou do Amazonas. Segundo a Prodam, a população terá acesso à internet sem fio com capacidade de 10 megabytes. O sinal de internet sem fio ficará disponível em logradouros públicos de Iranduba. Uma das instituições que deverá ser beneficiada pela fibra ótica em Iranduba será a Universidade do Estado do Amazonas. Portanto, eu vejo com um grande futuro o fato de nós termos na cidade de Iranduba, no município de Iranduba, para onde irá a universidade futuramente, a se tornar cidade digital. A Câmara Municipal votou agora à tarde um projeto de lei que estabelece nova planta de valores do IPTU para os próximos 5 anos. O projeto gerou polêmica entre os vereadores de situação e oposição. Para os vereadores de oposição Mário Frota, do PSDB, e Elias Emanuel, do PSB, a Prefeitura deveria ter discutido o novo projeto do IPTU com mais tempo junto à sociedade. Eles afirmam que a nova planta traz distorções de valores em determinadas áreas da cidade. Uma pessoa que tem uma casa
no bairro da Matinha, um imóvel naquela Matinha, vai pagar mais caro pelo metro quadrado, em razão da planta de valores do município, do que quem mora no Adrianópolis, que é um bairro classe A. E isso é extremamente prejudicial. Nós não temos como concordar com a majoração do IPTU já para o ano que vem, sem a discussão devida com todas as lideranças. Para os vereadores da base aliada do prefeito, o novo IPTU vai trazer mais benefícios às demandas sociais. Hoje, em Manaus, apenas 15 mil residências têm imunidade, têm isenção tributária. Com o novo projeto apresentado pela prefeitura, isso vai chegar a 80 mil. Estamos isentando nesse projeto os portadores de necessidades especiais, mesmo que não sejam proprietários do imóvel. Se naquele imóvel residir um portador de necessidade especial, será isento de IPTU. Pessoas com doenças terminais são isentos. Enfim, pessoas que ganham até 3 salários mínimos de renda familiar serão isentos. Casas mistas, seja madeira e alvenaria, estão isentas. Anteriormente, 50 metros quadrados de construção era isento, agora passou para 70. Era 110 metros, 120 metros de terreno isento, hoje está 240 metros de terreno. Então, são muitos benefícios para a população. A seguir, concerto de Natal leva mais de 80 mil pessoas ao largo de São Sebastião. É só um instante. Carrossel da Saudade, sexta-feira, às 8 da noite, direto do Largo de São Sebastião. Vamos girar juntos, no palco, o talento de nossos artistas, na pista de dança, a descontração de nossa gente e aí na sua casa, a nossa maior audiência. Não esqueça, sexta-feira, às 8 da noite, direto do Largo de São Sebastião. Você já está convidado. Carrossel da Saudade, oferecimento Secretaria de Estado da Cultura e Secretaria de Estado da Assistência Social e Cidadania. Mais de 80 mil pessoas acompanharam na noite de ontem um concerto de Natal no Largo de São Sebastião. Nos palcos, a história do nascimento de Jesus, contada por mais de 4 mil artistas, entre profissionais do teatro, da dança, música, alunos do Liceu de Ofícios Cláudio Santoro e do projeto Jovem Cidadão. O espetáculo contou com recursos de audiodescrição, permitindo que deficientes visuais acompanhassem cada passo da história. Estou achando ótimo, a audiodescrição ajuda a perceber tudo o que está acontecendo. E permite que a gente possa articular um espetáculo que conte uma história extremamente conhecida, extremamente popular, rica de detalhes, mas que a gente não pode escorregar, porque todo mundo conhece. Portanto, eu tenho certeza que todas as mais de 70 mil pessoas que com certeza já estão aqui nesse momento, e chegando mais, vão ficar encantados, como encantados nós temos ficado ao longo desses últimos 9 anos com o espetáculo que a gente vem ver aqui. E o Jornal da Cultura fica por aqui para você. Um bom fim de noite. A gente se vê amanhã.